Eu sou a Valnice, jornalista do Departamento de Comunicação e Marketing da Unimed Bar. Está precisando ter acesso à sua segunda via de boletos? Basta entrar no nosso site www.unimed.coop.br/web/bar. Na página inicial, aparecerá o campo Segunda Via de Boletos. Clique para acessar. Depois digite o seu CPF e o código de verificação e clique em OK. Escolha a situação, boletos a vencer ou boletos vencidos. Buscar e pronto. E se quiser imprimir, basta clicar em ação. Você pode ter acesso à segunda via de boletos sem sair de casa. Conte com o Unimed Bar.